A luta continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no sétimo ano! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo, diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Nosso programa é transmitido para 20 cidades. São mais de 8 milhões de telespectadores. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Muito obrigado pelo carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex. Seja bem-vindo, meu garoto. Boa noite, Milton. Boa noite, garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. DJ Alex, contato para festas, 3222-9090, GP Som e Luz. Boa noite, mulher gata aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, garotinha aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau. Pessoal, hoje vocês e o garotinha aventura vão conferir. Salão Duas Rodas visita o stand da Dafra Motos. E ainda, Halloween Aventura, festa de aniversário de 7 anos do programa Milton Moto Aventura. E ainda, nono Poços Classic Car, reunião interestadual dos clubes do Carmanguia. Pessoal, vamos para os nossos comerciais. Não saiam daí, é rapidinho, solta o som, DJ Alex. Meu garoto! Sou Envio, engenharia de fundações, 45 anos de tradição, sempre as últimas novidades em fundações. Ganhe tempo e dinheiro. No passado, máquina Batstack Strauss. Hoje, mini hélice contínua monitorada, mais rapidez, tecnologia e confiabilidade. Pelo mesmo valor em metro linear, viu? Preço assim é só na Sonville. Su, consulte-nos 15-3223-5555. O site sonville.com.br. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso garotinho aventura! Quer vender sua moto rapidinho, Anuncie gratuitamente em nosso classificados exclusivo para motocicletas. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso garotinho aventura! Salão Duas Rodas, visita o lindo stand da Dafra. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Meu garoto. A luta continua, pessoal. Sucesso! Salão Duas Rodas em Anhembi, São Paulo. Estamos aqui nesse lindo stand da Dafra com Sérgio Dias, diretor comercial da Dafra. Sérgio, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. É um prazer tê-lo com a gente. Parabéns pelo stand, né? Muito sucesso, muita gente visitando. Agora, Sérgio, é bacana a gente começar falando das novidades da Dafra. Sim, Hamilton. Para nós é um prazer em recepcioná-los aqui no salão. Da Dafra, nós temos dois lançamentos nesse ano de 2016, que é a Horizon 150, uma custom de entrada no segmento, que propicia peças metálicas e remete ao cliente que deseja entrar nesse segmento custom aos modelos de alta cilindrada, e fazendo com que o nosso segmento de custom cresça dentro do nosso line-up. Porque a partir do momento que ele adentra no segmento custom com a 150, ele pode depois passar para um modelo 250, que nós também temos na nossa linha de produtos. Além do segmento custom, que é o nosso modelo Horus que nós lançamos, nós estamos
com o lançamento aqui no salão de mais um scooter da Afra num cenário nacional. É a Fiddle 3, um scooter com design retrô, com algumas características de modernidade, como lanternas em LED. E esse scooter fará parte da nossa line-up a partir do primeiro trimestre de 2016, acrescentando já uma linha consagrada da Dafra de scooters, com o City Class de 200, o Citycon 300, que dispensa apresentações, e o Maxim 400. Aqui na Dafra, além disso, nós contamos com um grande line-up, uma grande rede de concessionárias que estão atuantes pelo Brasil, principalmente concentrados também na região sudeste e o interior de São Paulo, que é a região a qual vocês abrangem. Sérgio, quantos modelos comercializados pela Dafra hoje? E quais são eles? Ó, a Dafra, hoje no salão, nós temos mais de 10 modelos que são comercializados pela Dafra. Nós começamos desde uma linha de ciclomotores, dois modelos, com uma Zig 50 e uma Super 50, que já tem uma característica de mais motocicleta. Partimos por uma Cub de Zig 100. Depois nós temos na linha Street os modelos Riva 150 e agora a Custom 150 Horizon. Temos um step-up natural para a linha Street na Next 250 e na Horizon 250, que é o modelo Custom. Depois nós começamos a adentrar num segmento scooter, como eu mencionei anteriormente, que o quarto scooter é a Fiddle com 125 cilindradas. Partimos para o City Class 200, Citycon 300 e o Maxim 400 cilindradas. Nosso line-up está diversificado até a 400 cilindradas. Legal, Sérgio. Uma aula aqui, né? Sérgio, parabéns, cara. Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. Sucesso para você, sucesso para a Dafra e fica com Deus. Agradeço a presença de vocês, ao pessoal de Sorocaba e região. Estamos presentes, temos participantes, temos concessionários ativos na região. Procurem a concessionária mais próxima que vocês vão poder vislumbrar as nossas qualidades de produtos e os lançamentos para o próximo período. É isso aí, Sérgio Dias, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Sérgio, e a luta continua, pessoal. Sucesso. Qualidade e preço baixo é na Sorosilk. Su, uniformes profissionais e escolares. Ligue já 3011-5989, que nós iremos até você. Endereço: Rua Atanásio Soares, 1291, Vila Olímpia, Sorocaba. Fone: 3011-5989. Sorosilk. Sucesso. Há 20 anos, a Indy Parts é especializada na geração, tratamento e distribuição do ar comprimido. Fornecemos compressores tipo pistão e parafuso, reservatórios de ar comprimido, secadores de ar e filtros coalescentes, tubos PPR, mangueiras, conexões e acessórios. Todos componentes para confecção de redes de ar comprimido. Informações: 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso Classificados exclusivo para motocicletas. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Halloween Aventura! Festa de 7 anos do programa Hamilton Moto Aventura. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Su. Meu garoto.
E a luta continua, pessoal. Sucesso! Halloween Aventura! Festa de aniversário de 7 anos do programa Milton Moto Aventura, pessoal! Temos o prazer de ter aqui o nosso amigo Alan, Trilha Brasil 4x4. Alan, seja bem-vindo novamente ao nosso programa. É um prazer sempre estar com você nessa comemoração tão especial. São 7 anos do programa Milton Moto Aventura e 6 anos do Trilha Brasil 4x4 Adventure. Momento especial de muita comemoração. É muito bom a gente comemorar em clima de Halloween Aventura. Exato, Milton. Foi muito bacana essa sacada que a gente teve, né? Partindo de você. E todo ano a gente está aí com cada ano incrementando mais a decoração, a festa cada vez ficando mais bonita. E cada dia que a gente vai comemorando é uma alegria a mais para nós, né? Nem fale, Alan. Você sabe, outro momento especial é a chegada dos convidados entregando os alimentos na entrada, né? Doados ao dispensário de Mancheila. Quer dizer, toda essa solidariedade é muito especial também, né, Alan? Exatamente, Hamilton. Principalmente num ano que nem esse que ele está vivendo, né? Com certeza, todos os donativos são bem-vindos para que ajudem aqueles que estão precisando, sem dúvida. É uma outra coisa legal que é feito no dia da festa. Que bacana, Alan. E a gente começou o Halloween o ano passado, né? Esse é o segundo Halloween Aventura e o pessoal gostou da ideia, né? Esse ano, muito mais gente fantasiada, né, Alan? Chique demais, bacana, a festa está animadíssima, chique demais mesmo, Hamilton. Foi uma sacada que deu certo. Outubro não podia ser, acho que outro tema, e acertamos nele. E também o bacana, regado a flashback, né? 80-92 mil, DJ Alex arrasando, Mulher Gata Aventura, o nosso querido Máscara também, com seus passinhos. Quer dizer, realmente, e todo o pessoal também do Arte Terror, né? Que faz a diferença na nossa festa, né, Alan? É verdade, Hamilton. Eu acredito sim, que os anos 80, não é porque acho que a gente viveu a nossa juventude, mas foi o ano que mais se destacou na música, tanto nacional como internacional. Acho que foi o ano que realmente marcou na música. E nada melhor do que a gente comemorar a nossa data, né, a nossa festa com um flashback, né? E que agrada todas as idades, né? Desde das pessoas com pouco mais de idade até aqueles jovens também curtem. Agora, a Trilha Brasil 4x4 Adventure, sucesso absoluto em todo o Brasil, sempre com novas sugestões e lindos roteiros, né, Alan? Obrigado, Hamilton. E sempre compartilhando com vocês, desde o começo, né? A gente compartilha esses momentos com vocês. E a Trilha Brasil, desde que surgiu, acho que tá conseguindo o objetivo, que era levar alegria, levar as pessoas que têm um 4x4 ou adquirirem um 4x4 para esses redutos naturais de beleza, de contemplação, sempre num clima familiar, de alegria, criando novas amizades. E acho que esse é o objetivo maior. A vida é tão curta, né, Milton? A gente tem que viver todos esses momentos da melhor maneira possível. Alan, foi um prazer novamente você aqui com a gente. Obrigado pela atenção, pelo carinho e fica com Deus. Obrigado pelo companheirismo, pela parceria, pela amizade. Estamos aí, Hamilton. Mais um ano continua, junto. Né? A luta continua. É isso aí, pessoal. Alan, Trilha Brasil 4x4 Adventure, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Alan, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Alan, meu garoto. Sempre. Mais um ano. Posto 10! O nome já diz tudo. É 10! Su! Troca de óleo, lava rápido e uma super conveniência. Abasteça e concorra a um carro e uma moto zero quilômetro. Endereço: Avenida General Carneiro, 1850. O site: posto10.com. Frisanta! Há 40 anos no mercado de carnes. Carne bovina, suína e frango.
Temos tudo para o seu churrasco e sua feijoada. Atendemos no atacado e varejo. Entregamos para os melhores restaurantes, cozinhas industriais e lanchonete da região. Temos o melhor preço da cidade. Consulte-nos 15-3231-1965 ou também pelo WhatsApp 15-99726-9906. Endereço Rua Ubirajara 366, Vila Progresso, Sorocaba. Frisanta, tradição em qualidade e melhor preço, Sul. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados exclusivo para motocicletas. Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Ninho do sonho! Tudo para seu nenê, preços de fábrica. Venha conferir nossos novos lançamentos com preços especiais. Su, Avenida Moreira César, 437 Santos Sorocaba. Fone 3321-3434. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso Garotinho Aventura. Nono Poços Classic Car, reunião interestadual dos clubes do Carmanguia. Vejam que linda matéria. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Su, meu garoto. Country road, take me home to the place I belong. That's Virginia, mouth of my mind. Oh, take me home, country road. Almost heaven, West Virginia, bluish mountain, Shenandoah River. Life is older, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, mouth of my mind. Oh, take me home, country road. Tennessee Valley, one arm on the wheel, rode my lover with the other. Our sweet song sounded true. E a luta continua, pessoal. Sucesso! Nono Poços Classic Car, pessoal. Estamos aqui, uma reunião dos clubes do Carmanguia, pessoal. Carmanguia Clube do Rio de Janeiro, Clube de São Paulo e também de Belo Horizonte. Muito legal, muito bacana. Nunca vi tanto Carmanguia exposto. Lindo, maravilhoso. Estamos aqui com o Marcos Tadeu, presidente do Clube do Carmanguia do Rio de Janeiro. Seja bem-vindo, Marcos. E também o Túlio Figueiredo, do Clube do Carmanguia de Belo Horizonte. Que legal tê-los aqui com a gente. Marcos, é bacana a gente contar para o nosso telespectador um pouco da história desse ícone. Carmanguia é um carro maravilhoso que ele surgiu em 1955 na Alemanha. Ele foi projetado pelo estúdio Guia Turim, pelo designer Luiz de Segre. Fábrica de carrocerias Carman comprou a ideia e idealizou o carro. Desde então, ele começou a fazer muito sucesso na Europa e no Brasil. Ele começou a ser fabricado também em 1962 e perdurou por uma década, até 72. Ele teve inicialmente suas unidades exatamente iguais às que estavam na Alemanha, depois ela sofreu uma evolução em 1967, meados de 67, mudando somente a lanterna, crescendo ela um pouco, até 1969, o mesmo modelo de para-choques. Em 70, 72, o carro sofreu uma alteração já com projetistas nacionais. Ele sofreu uma mudança com relação ao para-choque, tornou
carros com uma lâmina reta, teve freios a disco, uma motorização mais potente, 1.600 cilindradas, e depois tivemos aí o Carmanguia TC Touring Coupé, que foi um projeto puramente nacional, que começou em 1971 e perdurou até 1975, com algumas unidades vendidas ainda em 1976. Túlio, você que é restaurador, é difícil restaurar um Carmanguia? O Carmanguia é considerado o carro mais difícil de restauração nacional, porque ele é montado uma carroceria só, todas as peças são emendadas, para-lamas e tudo, e não era muito bem tratado, ele apresenta ferrugem com muita facilidade. Hoje já não se encontra mais nada de peça de lataria, por exemplo, tudo tem que ser fabricado, onde a gente tem muita dificuldade para restaurar. Essa supervalorização do modelo é por causa da dificuldade de se encontrar um em bom estado? Sim, o Carmanguia tem realmente, como o Túlio falou, peças exclusivas. Ele foi fabricado manualmente, um trabalho artesanal, uma estrutura em monobloco, ele é estanhado, torna-se um carro raro, por isso a fabricação dele realmente dificulta a execução de peças de reposição. Hoje, os clubes de Carmanguia, temos aí uma satisfação de ter o Túlio aí, considerando o trabalho dele, excelente, fazendo essa restauração dos modelos que praticamente acabaram ao longo dos anos. O conversível, além dele ter sido fabricado poucas unidades, no decorrer dos tempos que o pessoal comprava o carro, usava e depois eles foram sendo abandonados, porque apodrecia a capota, entrava água dentro do carro e ninguém queria comprar um carro desse jeito. E com isso, na década de 80, 90, eles foram transformados em bug e outros veículos na época. Então isso aí ajudou a extinguir os Carmanguias, conversível principalmente. O amante do Carmanguia hoje é pelo mundo inteiro, né? Nós temos clube de Carmanguia em vários países da Europa e a paixão é tão grande que criou-se o Carmanguia Clube Mundial. O amor dos colecionadores pelo esse veículo é realmente muito grande. Nós recebemos o convite pela direção do Poços Automóveis Antigos aqui para fazer essa homenagem a esse modelo no nono encontro Poços Classic Car. Para nós foi uma grande satisfação, uma oportunidade de reunir os três clubes de Carmanguia do Brasil. É isso aí, pessoal. Hamilton, Moto Aventura e Garotinha Aventura, Marcos, Túlio. E a luta continua, pessoal. Su, sucesso. I've seen its all sailing through. Worked out all week. Gotta need a jingle on a Tennessee Saturday night. Should it feel better? I'm together with my Dixieland light. Spend my dollar parking hard underneath the mountain moonlight. Hold her up tight, make a little loving. I looked up, diving on the mixing, mixing light. Fix my life, oh so right, with my Dixieland light. With my Dixieland light. Olá pessoal, eu sou o Garotinho Aventura
Estou aqui para convidá-los a ouvir o programa Milton Moto Aventura na Rádio Fritura 105,3 FM. Todas as segundas-feiras, das 17 às 19 horas, com muito rock and roll e super entrevistas. Apresentação: Hamilton Moto Aventura e eu, Garotinho Aventura. Esperamos vocês. Su sucesso, pessoal. Olá, pessoal. Muito obrigado a todos pelo carinho. Aumente as vendas da sua empresa. Quem fortalece a imagem sofre menos com a crise. Vamos em busca de novas oportunidades. Venha fazer parte dessa história de 7 anos de sucesso de audiência. Sua empresa em evidência em horários nobres na TV. Todos os dias às 19h30 horas na Interativa TV Canal 24 da NET. Em Sorocaba e Votorantim, são mais de 350 mil telespectadores ativos. Anuncie conosco. Temos preços muito acessíveis. Mais barato do que você imagina. Comprove já, sem compromisso. Vamos até você. Ligue ou nos contate também pelo WhatsApp. Fone 15 98810 0001. Fiquem com Deus e a luta continua, pessoal! Não é, garotinho? Sucesso!